onde? Você voltou a fumar? Fábio. Nicole, você tá louca? Thank you.
a gente, mas você quis ficar aqui, lambendo essa vagabunda, achando que eu não fosse te achar. Já que você não quer ficar comigo, eu me contento com essa vaca. Eu faço qualquer coisa, mas larga ela. Eu vou. Eu te amo.